Eu vou fazer um convite para vocês refletirem aqui sobre tudo que a gente almeja quando a gente começa esse negócio de laços, tá? Quando a gente começa a trabalhar nesse universo dos laços, é muito comum a gente seguir grandes laceiras, porque hoje já existem muitas, né? Muitas mesmo. E a gente se deslumbrar com a beleza, com o volume de seguidores, com o engajamento que elas têm, com tudo que é feito ali. E a gente olhar para aquilo como modelo de negócio. E tá tudo bem, né? Realmente é um modelo de negócio que funciona. Eu vendia assim também, faturava muito bem vendendo através do Instagram. Mas eu diria que é o sonho dourado, né? Ele é o sonho dourado por quê? Porque todos aqui, eu acho que a maioria de vocês já deve ter noção, quem já começou principalmente, de que as vendas através da internet, elas demoram um pouquinho mais para acontecerem. Principalmente quando vocês estão seguindo sozinhas, né? Sem nenhum investimento em conhecimento de como que funciona toda essa atmosfera de marketing digital. Que não é tão simples, né, gente? Foi-se o tempo que a gente postava e vendia. Não é mais assim. A concorrência no Instagram é extremamente elevada. Cada dia surge, sei lá quantos novos Instagrams vendendo o nosso produto. E é normal, é um negócio super de oportunidade, é um negócio que dá dinheiro, é um negócio que está empregando mulheres empreendedoras. Então, ele está crescendo. E aí, Júlio faz um comentário comigo que é muito pertinente. Ele diz assim: elas reclamam que na cidade delas tem muitas laceiras, e aí elas resolvem que elas vão vender na internet, né? Então, ele fala: tá, na sua cidade tem muita laceira? Se na sua cidade tem muita laceira, você imagina na internet. Tá todo mundo lá, né? Todo mundo está lá. E hoje existem muitas facilidades para envio, gente. Existe, a gente vai falar mais sobre isso, mas existem programas para você participar, para sites para você se cadastrar, para pagar menos frete e tal. Então, o frete acaba que começa a diminuir esse problema do frete, as coisas começam a acontecer. Então, a concorrência na internet é muito grande. E eu quero deixar bem claro aqui para vocês que eu não estou dizendo que o Instagram não é uma ferramenta de vendas e que o Instagram não funciona. Muito pelo contrário, o Instagram é uma ferramenta de vendas, funciona sim, vende-se muito sim, mas exige maturidade no negócio. Não é do dia para a noite, tá? Definitivamente não é. Você precisa aplicar estratégias para crescer, para engajar, para chamar seu público, criar seu funil de vendas, enfim, é um monte de coisa. Persona, cliente, um monte de coisa para o seu Instagram começar a surgir algum efeito. E aí que entra o consignado, né? A gente precisa ter as tais das torneiras abertas. Eu gosto muito de falar sobre isso para vocês criarem consciência, criarem consciência de que vocês precisam ter várias fontes de vendas. E o consignado definitivamente é maravilhoso. Por quê? Porque ele te dá muita liberdade para você produzir. Ele te dá liberdade para você produzir com o material que você já tem. Ele te dá liberdade para você produzir o tempo que você tem disponível para produzir. Ele te dá liberdade para não precisar, por exemplo, gastar horas editando e tirando fotos. Vocês já pararam para pensar o quanto nosso tempo. Quando você aprende precificação, você vai calcular lá a sua hora, você vai ver quanto custa a sua hora. Comece a prestar atenção quanto tempo você leva para tirar fotos, editar fotos, publicar, escrever uma boa legenda e postar lá no Instagram. Começa a anotar isso. Quantos laços você poderia estar produzindo enquanto você está fazendo tudo isso? E o consignado, ele faz o quê? Você vai pegar os seus laços, você vai pegar essas horas, vai produzir, vai arrumar um parceiro, vai fazer um acordo lá com ele, vai estabelecer todas as regras, tudo isso que a gente fala. E vai pôr para vender. Você não vai ter que tirar foto, você não vai ter que editar foto, você não vai ter que ficar no WhatsApp atendendo cliente. Tá entendendo? Você tá entendendo por que que eu gosto tanto, por que que eu enxergo uma baita de uma oportunidade no consignado? Mas, Fran, no consignado, eu fico trabalhando para os outros. Não, gente, se você tiver a sua precificação bem feita, bem feita. Inclusive, a gente estava discutindo hoje isso com uma aluna. Mandou uma precificação lá para mim. Fran, o que que você acha?
Aí eu acho que eu tô, olha só que legal, quando você já tem consciência, ela montou a precificação do laço antes de entregar para o consignado. E ela olhou aquilo, montou a precificação, sinal de fumaça apareceu, porque ela olhou para aquilo e falou, tem alguma coisa errada. Mandou para mim. Falei para ela assim, que laço que é esse? Aí ela mandou a foto do laço para mim. Eu olhei os números. Então, é precificação a parte técnica. Aí eu pedi para ela, me mostre esse laço. Ela me mostrou o laço. Aí eu fiz o quê? Uma precificação além do preço. É você pensar no todo, não só na parte técnica, como também no valor percebido, no meu valor percebido daquele laço, né? E disse para ela assim, ó, você descobriu o problema na hora que você montou a sua planilha, mas eu só queria te ensinar que você precisa aprender a olhar não só os números, mas também a olhar a parte que não é numérica, que é além do que está ali escrito, que é a parte estratégica mesmo. E aí, fiz um convite para ela refletir, ela olhou e falou assim, não, de fato, eu preciso fazer um reajuste. Então, quando você tem a sua precificação ok, você sabe o que você está fazendo, ela vai te alertar se você está, de fato, ganhando dinheiro ou não, mesmo com atacado, que o percentual é alto, desconto, tanto no consignado, que o percentual de desconto é mais baixo, mas tem um desconto. Então, esse argumento de que você vai fazer, não tem vontade de fazer consignado, porque dá muito trabalho, porque a pessoa vai ganhar em cima de você, e isso é mente pequena, tá? Isso é mente pequena, vocês têm que fazer conta. Não ficar pensando assim, ai, mas nesse lacinho eu vou ganhar R$1,50 menos que eu podia estar ganhando se eu tivesse vendendo. Gente, tá, mas aí você vai ter que atender, você vai ter que tirar foto, você vai ter que. O consignado te leva além. Tem cliente do seu cliente que você não ia chegar nele nunca. Percebe? Tem cliente do seu cliente que você não ia chegar nele nunca se não fosse através dele. É cliente dele, não é cliente sua. E aí vai comprar, e o seu laço vai chegar lá. Olha que maravilha.